isso aí. A Bíblia nos ensina que uma oração, ela pode muito em seus efeitos. Você acredita nisso? Você acredita no poder da oração? Hoje a gente está aqui conversando com mães de oração e conhecendo esse trabalho bonito, né? Dessas mulheres que têm aí dedicado tempo, dedicado a sua vida para orar por outras pessoas. Às vezes outras pessoas que a gente nem conhece, né? Nem conhece. Mas olha só, antes de voltar aqui para as nossas convidadas e a gente poder conversar, eu tenho uma mensagem para você, porque no dia 3 de setembro estreia nos cinemas do Brasil o filme Você Acredita? Esse é um filme cristão, dos mesmos criadores, do Deus Não Está Morto, que foi um sucesso. Vamos ver o trailer um pouquinho desse filme. Como seu salvador. Pelo jeito, ela não se importa em ser salva ou não. Ei! O que eu preciso fazer para minha filha ser atendida? Ninguém ajuda outra pessoa sem interesse. Não posso simplesmente ignorá-la. Não estou pedindo isso. O que está fazendo não é certo. Quer morrer? Tô pronto. E você? Dizem que você é Deus. Por favor, não morra. Eu já estive onde você está indo. Mas você tem que escolher. Dar o primeiro passo que vai mudar a sua vida. Você acredita? Em breve. Pois é, e você acredita? Então, não perca, no dia 3 de setembro, nos cinemas. Para mais informações, acesse o www.euacreditonacruz.com.br. Isso aí, né? É emocionante. A gente fica emocionada, Julinha. É verdade, né? E aí eles estavam falando, a gente, ninguém faz nada sem interesse, né? Ninguém faz nada sem esperar, nada em troca. Mãe de oração é assim também? O que, que vocês esperam em troca? Eu estava vendo o trailer e pensando nisso. Eu creio que a nossa divisa, ela diz tudo. Que é Lamentações 2,19. Derrama o teu coração como águas perante o Senhor. Levante a Ele as tuas mãos pela vida de teus filhos. Quando uma mãe, ela se dispõe a crer nesse Deus do sobrenatural, o Deus que nós cremos que tem poder e que é o poderoso de realizar, e ela tem essa fé, Ele realiza. E nós temos tido experiências tão fortes da ação de Deus na vida das mães, que muitas vezes nós ficamos perplexas com a ação de Deus. Porque o mundo, ele está de uma maneira tão terrível, e hoje em dia falta tanta intimidade com Deus, Deus se tornou um Deus tão mercantilista, mas não o Deus do sobrenatural. O que nós trabalhamos é que a mãe entenda que esse Deus do sobrenatural, que é o Deus dos nossos antepassados, que fez tantos milagres, é o mesmo Deus de hoje e é o Deus absoluto que faz. Que nós temos que crer neste Deus que faz. Quando a mãe, ela entende, ela compreende essa ação na vida dela, Deus opera milagres. Ele opera mediante a nossa fé. Não é a fé da mãe A, B, C, é a minha fé. Ele está querendo saber como está a minha fé. Se eu realmente creio na ação dele.
Quando isso acontece, o sobrenatural entra. Por isso que as mães, quando elas participam do ministério, que há esse toque, elas compreendem isso e aprendem a orar, a entender os atributos de Deus, ver o que Ele faz, como Ele atua e na dependência de Deus. A gente trabalha a fé, a coragem e a perseverança. Às vezes Deus fala, não é agora, Jane, espera um pouco, espera 2 anos, e às vezes anos. O tempo de Deus é complicado, né? Exatamente. O tempo de Deus é complicado, porque a gente quer para aqui agora, né? Imediatista, exatamente. Uhum. E essa intimidade, porque, como a Cirlei falou, a mãe, ela tem que ter esse tempo, e também a Lucilene, tem que ter esse tempo. Às vezes a mãe, ela quer tudo imediatamente, mas ela não tem essa intimidade, essa percepção do agir de Deus. Quando a Lucilene está lá em Campo Grande dirigindo o grupo, ela começa a ver a ação de Deus no grupo das mães. E são grupos pequeninos, depois a gente vai falar, pequeninos. As mães, elas têm que sentir o desejo de falar, de pedir oração pelos seus filhos, que é o Ministério de Intercessão. Uhum. Ela vai aprender a compartilhar em grupos pequenos. Outra coisa que é imprescindível, tudo que acontece no grupo é sigilo absoluto. A mãe não pode falar, porque tem mães que derramam o coração, expõem seus filhos, então no máximo até 4, são grupos pequenos. Essa questão, eu acho até que ela é da maior importância, né? Eu já vi muitos testemunhos, muitas pessoas compartilharem assim, não, eu não vou mais para grupo de oração, né? Eu não participo de grupo de oração, porque muitas vezes é a falta desse sigilo, que na verdade é um compromisso com Deus, né? É um compromisso com Deus, não é um compromisso com as outras pessoas que estão ali, mas é um compromisso com Deus, porque alguém vai ali, se derrama, abre o coração, chora, e às vezes as pessoas pegam isso e daqui a pouco, né, a começa, todo mundo está sabendo, sabe. E isso é um constrangimento enorme, porque é assim, naquele momento a pessoa está se derramando, não é diante das outras parceiras ou das mulheres que estão ali, está se derramando diante de Deus, e Deus não faz isso de jeito nenhum, né, Ele guarda, ele protege. Então, vira uma família. A mãe, ela começa a entender que a outra é uma mãe que também guarda aquele momento. E se torna um parceiro. A gente trabalha o caráter, no caso, a liderança espiritual. O caráter, a piedade. A mãe tem que ter piedade pela outra mãe. Compaixão, misericórdia. A gente trabalha também a paixão pelo trabalho, pelo ministério das mães no mundo. É algo assim que move o nosso coração. Muito bom. Ser mãe de oração é um chamado. É um chamado, né? Porque a mãe é tocada, como a Jane, né, sempre fala, é assim, a mãe é tocada, né, pelo Espírito Santo, assim, de Deus, em se predispor o tempo dela, né, para fazer aquele momento ali de oração, de clamor em favor dos seus filhos. Eu vejo muitas mães lá em Campo Grande que chegam na hora da reunião e a gente vê que a pessoa chega ali querendo, assim, um favor de... Essa é a única esperança. Eu vim aqui agora depositar meu filho aqui, a vida dele aqui neste momento. E a gente vê, né, o poder do Espírito Santo agir ali. São grupos pequenos, mas são grupos de pessoas comprometidas. Né, pessoas que separam o dia dela, o horário dela. É uma quarta-feira pela manhã, muitas pessoas estão trabalhando. Mas vão separar ali o dia dela para estar ali só para orar pelo filho e pela escola também do seu filho. Vai orar pelo diretor do seu filho, porque na escola é que acontece tudo. Você coloca o quê? O seu tesouro. Qual é o seu maior tesouro? O seu filho na escola. E lá acontece tudo, porque, né, como a gente fala, porque ali existem, né, várias pessoas de várias denominações, né, outras classes sociais, né, outros pensamentos, né, você não tem como colocar o seu filho numa redoma ali, não tem como. Sim. Então, ali a gente coloca o quê? Coloca o nosso filho e ali a gente pede oração o quê? Por aquele prédio, por aquela localidade, por aquelas pessoas que estão ali, que tenham sabedoria para poder lidar com aquela comunidade ali mesmo, né? Então, é realmente é um chamado mesmo de Deus nessa é um preocupação, toque. Deus isso. Pensa. É verdade, é verdade. Então, oração de mãe é mais poderosa? Oração de mãe tem poder? Eu creio que o poder, em primeiro lugar, vem de Deus, né? Deus é que é o Todo-Poderoso, que responde às nossas orações. E a mãe, ela precisa ter, como ela falou, o mover do Espírito Santo dentro dela. É o Espírito Santo que nos constrange, né, diante da necessidade que nós temos diante do mundo em que os nossos filhos estão inseridos hoje.
nós vemos que nós não temos poder, né? Não temos poder sobre a vida dos nossos filhos quando eles saem para a rua, por exemplo. Né? Então, enquanto ele está ali dentro de casa, eu estou vendo meu filho. Mas quando ele não está, eu tenho que confiar em alguém que esteja olhando por meu filho. E aí que começa a funcionar o poder de Deus, yes, agindo através do clamor daquela mãe: Senhor, guarda o meu filho, onde ele estiver, Senhor, que os teus anjos estejam ao redor do meu filho, né? Uhum. Livra ele do mal, do homem mau. E aí então que entra o poder da oração, porque é uma mãe movida pelo Espírito Santo, sendo guiada por ele para orar, né? Porque às vezes a gente nem sabe como pedir, né? Mas o Espírito Santo ora por nós. E é o que ela estava falando, uma coisa veio à mente. Você vê, a criança entra para a escola. A gente fala, ah, é só criança? Não. Filho é filho. Eu sempre falo que mãe comprometida com Deus só deixa de orar pelo filho quando ela morre. Não é quando ele morre, quando ela morre. Mãe não deixa de... Filho cresceu, dizem que filho criado, trabalho dobrado. Né? É verdade. Mas é verdade. Na escola que tudo acontece, os testemunhos são tremendos. Das crianças indo para a escola, dos filhos na universidade, uhum, envolvimento com drogas, pedofilia, uhum, assédio. São testemunhos tremendos. E é tudo dentro da escola. Quando a gente fala, ah, escola, ensino fundamental, ou educação infantil, ensino médio, qualquer local. Qualquer local. O ministério, ele é inter e supradenominacional. Em qualquer local onde nossos filhos estão, o inimigo está assediando. Uhum. Então, a mãe que pensa que o filho está guardado, ah, porque estuda na escola particular, que estuda na escola tal, não existe isso. Existem professores que não têm os mesmos valores, diretores e outras coisas mais. E os testemunhos são lindos, estão lá no nosso site. Agora, é o que ela falou. Independente de qualquer situação, uhum, quando a mãe deposita no altar... Outra coisa, ele está dizendo aqui que o filho está marretando, nunca mais vai acontecer nada com o filho. Não. Isso não existe. Tem, a mãe tem que saber que nós vivemos num mundo terrível, né? Uhum, uhum. Você está falando, né? A gente vai orar e não adianta pensar que... Ah, porque está numa escola assim, porque está numa, uhum, empresa isso, assim, papapá. A Bíblia nos ensina que se o Senhor não guardar a casa... Em vão vigia a sentinela, né? Então, pode ter a segurança que tiver, mas se o Senhor não estiver guardando, uhum, não vai adiantar. Uhum. E é isso, né? A vontade dele, ela é boa, perfeita, agradável. Uhum. E por isso não adianta dizer, não, eu orei e não vai acontecer nada. Ah, porque Deus não ouviu oração. Não é que ele não ouviu oração, mas ele tem um propósito. Exatamente. E nada acontece sem que Deus permita. Exatamente, né? Exatamente. Nada acontece sem que Deus permita. Olha só, eu vou para o intervalo, né? Porque a gente já precisa ir para mais um intervalo, mas eu queria voltar com um testemunho de vocês. Sim. Eu queria ouvir algum relato dessas bênçãos, né? Porque é tão bom a gente poder materializar, dar um, uhum, exemplo, uhum, né? Da bênção de Deus, de uma coisa bacana quando Deus faz. Nossa, tem tantas histórias bonitas, uhum, para contar, né? Quando você, uhum, pede a Deus e quando Deus ouve. Quando você pede a Deus e ele não, ou parece que ele não ouve. Não espera, não desesperar. Pois é, o que fazer também, né? No momento em que a gente tem a sensação de que Deus não ouviu a nossa oração, uhum, tá? Logo depois, okay, do intervalo. Vamos lá.